Você garante? E aí, Luca? Boa noite. Boa noite, doutor. Bem? Tudo bem com o senhor? Ótimo. Mestre Gael, doutor Heineken. Que honra, entendeu? A honra é da menina McLean. Obrigado por ter ligado. Eu sei que a sua avó ficou nervosa naquele dia. Não foi minha intenção, mas eu não podia desfazer. Se havia lá umas notícias sobre o caso. Eu achei que essa história já estava encerrada. Bom, a investigação pode ser reaberta quando surgem novas pistas. E esse caso, foto do jornal, não pode ser expressado. O doutor, mas nada garante que era lá naquela foto. Eu sei. Eu não sou Fernando de Areia. Mas por que você me chamou? Alguma novidade? Sim, tem novidade. Mas eu não quero te machucar. Cobrar. Se ninguém tem privilégio, não. Parte pra cima. Uma mulher me deu desempenho de mandar com uma amiga me sobre a falta de jornal. Ex-namorado do Al. Quem? Ela não quis, não. Mas a minha avó disse que lembra de ela falando que estava na mesa do momento perigosa por conta de ele morrer. Está na cara de ela sabe alguma coisa. Preciso